Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Peter Venâncio, estamos aqui com o Wagner Silva, meu parceiro. Vamos apresentar para vocês a primeira aula de boxe, de início, né? Os movimentos básicos do boxe para que vocês possam tirar proveito. Para a gente poder soltar os golpes, para a gente poder trabalhar a parte superior com os braços, nós primeiro devemos trabalhar a parte da cintura e das pernas, certo? Então vou mostrar para vocês o movimento de início, antes de você poder trabalhar com os braços, certo? Então eu gostaria que vocês fizessem assim o movimento, ó, aqui, tá aqui, ó, fizesse aqui, ó, girava, gira, queixo, automaticamente o ombro vai pro queixo, entendeu? E abaixa três vezes, um, dois, três, ao contrário, faz ao contrário, bem devagar, esse é como se você estivesse soltando os golpes, certo? Aqui, ele está soltando um cruzado, outro lado, vai fazendo, aqui, soltando o cruzado também, como pode ser um cruzado, como pode ser um direto. Vai girando junto, vai indo junto. Baixa agora. Um, dois, três. Volta. Vai. Baixa. Um, dois, três. Vem. O que a gente vai ter que fazer? Agora nós vamos jogar as pernas, vamos trabalhar as pernas, certo? O movimento das pernas. Vamos fazer um movimento lento primeiro, depois nós vamos fazer um movimento rápido, certo? Antes de tudo isso, vocês têm que fazer uma divisão. Passar com alguma coisa para dividir essas duas pernas. A perna da frente jamais pode ficar frontal. A perna da frente. Por quê? Por que não pode ficar frontal? Porque aí você fica com o plexo exposto. Você fica com o plexo exposto aqui. Se você virar a perna lateral, seu plexo automaticamente vai ficar lateral. Ó, vai ficar lateral, ó. Então a sua defesa tá muito melhor assim, ó. Então vamos fazer o primeiro jogo de perna lento, beleza? Como se estivesse caminhando em cima do ringue. Bora. Na minha palma você vai passar para frente, Wagner. Vamos lá, vamos. Um, dois, três. Para trás. Um, saca a perna de trás. Dois, três. Sempre quando caminhar para frente, tem que sair com a perna esquerda primeiro. Junto. Um, dois, três. Quando vir para trás, sai com a perna de trás primeiro. Um, dois, três. Vou mostrar para vocês. Sai com a perna de trás, vamos lá. Um, perna da frente. Dois. Valeu, pessoal. Mostrando os movimentos básicos do boxe para quem quer se tornar aí um lutador de recreativo, é tudo. E espero que vocês tenham gostado. Meu nome é Peter Venâncio. Estamos aqui com o Wagner também, dando uma força para nós. E MMA TV. Never put me in your box if your shit eats tape. The city never